alegre, pois eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Eu vivia em um mundo de pecado, ser crente era cafona para mim. E veja só o que aconteceu, hoje sou crente com orgulho, eu canto assim. Eu sou feliz, sou muito alegre, pois eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Eu sou feliz, sou muito alegre, pois eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Cristo vive em mim. Na igreja encontrei o que precisava. Aquela vida de balada não dava com nada. Aleluias, glória a Deus, meus amados irmãos e irmãs, a paz do Senhor Jesus Cristo. Deus abençoe a sua vida, a sua família, a sua saúde, a sua casa. Que o Senhor derrame de sua glória sobre o seu viver. Pastora Jocenete, a paz do Senhor. A paz do Senhor, pastor, a paz do Senhor, povo de Deus, família Pão da Vida, bom dia, bom dia. Obrigado, Senhor, por mais um dia. E diga, Jesus, eu te amo. Aleluia. Jesus, nós te amamos, Senhor. Não é sorte, não é pensamento positivo, é Jesus. Vamos falar sobre isso hoje. Na mensagem de hoje, nós vamos falar sobre o que é que acontece na vida do crente. Oh, glória! Na vida do crente acontece aquilo que Deus determina. O mundo diz, é sorte, você teve sorte. Aposte na sua sorte. Se você tem sorte, se você isso, se você aquilo. Mas a palavra de Deus diz que o nosso Deus é o Deus da provisão. É Ele que provém todas as coisas, é Ele que abençoa as vidas. E aquele que segue a Bíblia Sagrada vai compreender pelas histórias bíblicas, por tudo aquilo que Deus deixou escrito, que Deus é que provém todas as coisas. O nosso Deus é Ele que resolve todas as situações. Porque Deus é fiel e Ele vai providenciar tudo o que precisamos para vivermos. Podemos sempre confiar na providência de Deus. É Deus quem nos dá a vida, o alimento, o emprego, os amigos. Deus cuida de todas as criaturas da terra. Mas a providência de Deus vai mais além disso. Deus nos providenciou a salvação através de Jesus. Ele nos dá alegria e força para resistirmos ao pecado e nos dá muitas bênçãos espirituais. A providência de Deus cuida do nosso corpo, nossa alma e nosso espírito. Deus cuida de cada um de nós nos mínimos detalhes. Veja o que diz o livro de Jó, no seu capítulo 10, no seu versículo 12. Deste-me vida e fostes bondoso para comigo. E na tua providência cuidaste do meu espírito. Aleluia. Está vendo como a palavra de Deus fala sobre tudo que Deus cuida? Olha o que diz aqui a palavra de Deus em Mateus 6, 30 a 33. Se Deus veste assim a erva do campo, que hoje existe e amanhã é lançada ao fogo, não vestirá muito mais a vocês, homens de pequena fé. Portanto, não se preocupem dizendo que vamos comer, ou que vamos beber, ou que vamos vestir, pois os pagãos é quem corre atrás dessas coisas. Mas o Pai Celestial sabe que vocês precisam delas. Busquem, pois, em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas serão acrescentadas a vocês. Aleluia. Eita palavra, hein? Glória. Você sabe o que é que acontece? O mundo tenta nos levar para a autoajuda. Mas não é autoajuda, é a ajuda que vem do alto. É ajuda que vem do alto. Porque, na verdade, a palavra de Deus deixa bem claro que tudo o que acontece está sob o controle de Deus. As pessoas leem demais livros de autoajuda. Livros como ficar rico. Livros como ter uma vida
cheia de prosperidade. Aleluia. Hoje existem até muitas igrejas que são igrejas de prosperidade, que falam só de prosperidade. E não existe prosperidade maior do que a pessoa ser cheia do Espírito Santo e da, aleluia, presença de Deus. É verdade, meus amados? É verdade. E nós, crentes, nós somos confrontados com essa triste e dura realidade, que é a realidade dos que creem que Deus é só para abençoar a vida financeira. Meu amado, minha amada irmã, Jesus Cristo disse: do que vale o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Aleluia. Não é verdade? Nós não podemos pensar assim, porque dessa maneira pensam os que são loucos por dinheiro. Jesus Cristo disse: onde estiver o teu tesouro, ali estará teu coração. Aleluia. Se o tesouro está nos bens materiais, está nas coisas terrenas, a pessoa vai ficar presa à terra. E nós não fomos chamados para habitar essa terra. Nós somos chamados para passar a eternidade na Nova Jerusalém. Aleluia. Na cidade santa preparada, glória, por Jesus Cristo. Por isso que nós temos que viver com essa consciência, exatamente para termos a direção de Deus para o nosso viver. Vamos ver aqui o que está escrito em 1 Timóteo 6,17. Ordene aos que são ricos no presente mundo que não sejam arrogantes, nem ponha sua esperança na incerteza da riqueza, mas em Deus, que tudo nos provém ricamente para as nossas satisfação. Está dizendo assim: diga ao rico deste mundo que ele não deposite na sua riqueza a sua confiança, é verdade, a sua esperança, porque a riqueza, ela é incerta, até porque nós temos uma vida que é curta, que é como a erva, como uma rápida neblina. E como é que você vai querer isso? Quantas pessoas não adoeceram de câncer, de outras doenças, que toda a sua riqueza não foi capaz de lhe salvar, nem a ele, nem as pessoas que ele amava? Mas o nosso Deus, aleluia, ele cura, pastora. O, sim, nosso Deus cura. O nosso Deus faz o que o dinheiro não pode fazer, o que os médicos mais especializados não podem fazer, o que a mais avançada ciência médica não pode fazer, ele faz. E ele não precisa de um tratamento prolongado. Deus não precisa de você passar, como tem pessoas que passam anos, 10 anos, 15 anos fazendo um tratamento. Não. Deus, quando ele quer curar, ele cura instantaneamente. É verdade. Quando ele quer fazer, ele faz na hora. Como aquele leproso de Mateus 6, que diz: Senhor, se tu quiseres, eu posso ser limpo. Aleluia. Jesus disse: eu quero ser limpo. E ele foi limpo na hora. E a Bíblia diz que a sua pele ficou limpa como a pele de um bebê. Aleluia. Salmo 78, versículos de 19 a 22. Duvidaram de Deus, dizendo: poderá Deus preparar uma mesa no deserto? Sabemos que, quando ele feriu a rocha, a água brotou e jorrou em torrentes. Mas conseguirá também dar-nos de comer? Poderá suprir de carne o seu povo? O Senhor os ouviu e enfureceu-se. Com fogo atacou Jacó, e a sua ira levantou-se contra Israel, pois eles não creram em Deus, nem confiaram no seu poder salvador. Pronto, aqui está no Salmo 78, Deus se irando, porque duvidaram dele. Eles mesmos disseram: ele feriu a rocha e a água brotou e jorrou em torrentes, quer dizer, virou rios no deserto. Aleluia. Mas poderá ele também nos dar carne? Isso provocou ira em Deus, que feriu ao povo no deserto. Você sabe que às vezes nós recebemos certas coisas de Deus, nós recebemos certas coisas de Deus e nós deixamos de ver o que Deus faz em nossas vidas. O povo do deserto reclamou muito, murmurou muito. Como é que você recebe as bênçãos de Deus, o milagre de Deus, a transformação de Deus na sua vida e acha que Deus não fará outra coisa? Porque ele é Pai. Ele é Pai amoroso. O Deus que te salvou, que te tirou do mundo do pecado para a sua maravilhosa luz, esse Deus é o Deus que vai cuidar de você, que vai fazer tudo por você. Portanto, não duvide em seu coração do que Deus é capaz de fazer. Entenderam? Vamos ver aqui 2 Coríntios capítulo 9, versículos 8, 9 e 10. E Deus é poderoso para fazer que toda a graça lhe seja acrescentada, para que
em todas as coisas, em todo o tempo, tendo tudo o que é necessário, vocês transbordem em toda boa obra, como está escrito. Distribuiu, deu os seus bens aos necessitados, a sua justiça dura para sempre. Aquele que supre a semente aos que semeia, e o pão ao que come também lhe suprirá, e multiplicará a semente e fará crescer os frutos da sua justiça. Está vendo aqui Deus dizendo de novo? Aquele que supre a semente ao que semeia, e o pão ao que tem fome, também lhe suprirá e multiplicará a semente e fará crescer os frutos da sua justiça. Aleluia. Deus está dizendo assim: se eu já fiz por você, por que que você duvida ainda que eu possa fazer? Eita, pastor, eu tenho certeza que essa palavra está falando com vidas. Deus está dizendo assim: eu sou Deus que já fiz na sua vida e vou continuar fazendo. É o mesmo Deus que abriu o Mar Vermelho para o passar e usou Moisés para tirar o povo do Egito, né? É. 1 Coríntios 10, 13, pastor. Não sobreveio a vocês tentação que não fosse como aos homens. E Deus é fiel. Ele não permitirá que vocês sejam tentados além do que podem suportar. Mas quando forem tentados, Ele mesmo providenciará um escape para que eu possam suportar. Pronto, isso aqui... essa palavra, ela enche de esperança e de verdade o coração de quem está passando por uma dificuldade. Aleluia, é verdade. A palavra está dizendo que Ele mesmo providenciará um escape para que possam suportar a situação. Seja qual for. Às vezes você está passando uma dificuldade grande na vida e está achando que é o fim, que não se resolve. Mas Deus está dizendo: eu sou Deus que providencia o escape. Eu sou Deus que mostro a saída, porque Deus nos mostra a saída para tudo em nossas vidas. Receberam essa palavra? Então vamos orar. Aleluia. Vamos orar e entregar para Deus tudo aquilo que nós temos para entregar. Como é que o crente vence? Ah, o crente vence orando. É verdade. O crente vence glorificando. O crente vence acreditando, convicto de que Deus fará o milagre em sua vida. Aleluia. Vamos orar e vamos falar, dizendo: soberano Deus. Sim, meu Pai. Poderoso e eterno Pai. Aqui estamos nós, seus filhos e filhas, nesta oração, Senhor. Entregando, meu Deus, em tuas mãos as nossas vidas. Sim, meu Pai. Deus, porque não existe outra razão pela qual nós devemos, Deus, acreditar. Não há, Senhor, caminho para ser percorrido sem a Tua presença. Não há, Deus. Nós precisamos, Paizinho querido, Deus amado, da Tua mão Aleluia. Potentosa, da Tua mão grande e poderosa sobre as nossas vidas. Manhã, nos ensina, Jesus, ensina, a orar como o Senhor orou. Nos ensina, Pai, a buscar a face do Senhor como o Senhor buscou. Nos ensina, Deus, a mesmo no deserto, não deixarmos de buscar a Tua face. Sim, meu Deus. Toma conta de nós na caminhada desta vida. Enche-nos, Deus, do Teu Santo Espírito, pois Ele é que nos dá coragem e ousadia. Leva, Deus, aos Teus filhos e filhas, acima de tudo, Senhor, a certeza de que o melhor lugar que nós temos é nos Teus pés, é prostrado aos Teus pés. E nós estamos hoje aqui pedindo, Pai querido, Deus amado, a Tua direção para a nossa família. Senhor, pedindo, Deus, a direção do Teu Santo Espírito para todos os passos dos nossos filhos, dos nossos cônjuges, dos nossos irmãos em Cristo, dos nossos negócios, Deus. Oh, Pai, pedindo a Tua bênção, meu Deus, sobre a vida dos ofertantes dizimistas da Pão da Vida. Sim. Sobre a vida dos que fazem votos e propósitos com a casa do Pai. Palavra, sobre a vida daqueles que oram, que clamam, que pedem oportunidade para ajudar a Tua obra. Senhor, nós pedimos o Teu socorro sobre a vida daqueles que estão tristes. Quantos, Deus, estão, Senhor, tão desesperançados que estão pensando em desistir da vida. Paizinho querido, Deus amado, é a Tua mão potentosa.
Deus, é a tua mão poderosa. É a tua mão, Senhor, que chega até nós, nos dando, Pai querido, Deus amado, a certeza da tua presença, Senhor. Abençoe, meu Pai, cada irmão, cada irmã, cada pai, cada mãe, meu Deus, cada um que está conosco nesta oração. Deus, estende a tua mão sobre a vida de todos. Enche-os da tua presença, Pai. Tu és o Deus que tudo pode. Por isso entregamos em tuas mãos as nossas vidas. Sim, meu Pai, pedindo a tua direção, o teu amor. Sim, Jesus. Abençoa, meu Pai. Em nome de Jesus Cristo. Amém, meu Deus. Amém. Glórias ao teu louvado santo e maravilhoso nome. Amém, amém, Pai. Jesus. Glória a Deus. Muito bem, amados, queridos, Deus abençoe a todos. Tenham um bom dia, né? Hoje é quarta, né? Hoje tem quarta-feira profética. Logo mais às 19 horas, o culto, quarta-feira profética. Hoje tem daqui a pouco a missionária Aparecida Borges e sua filha Sara, no Jesus, Eu e Elas. Logo depois tem o pastor Chico Chagas e a pastora Ângela, se Deus assim o permitir. Pocinho de Jacó. Com o culto no lar, vem o Pocinho de Jacó. E à noite. E à noite, às 19 horas, quarta-feira profética, o culto que você não pode perder. E você vai acompanhar em nome de Jesus. Peço a você que compartilhe, pelo menos com 10 pessoas, esta oração. Você não sabe o benefício, o quanto você vai ajudar vidas que estão precisando ouvir essa mensagem. Estão precisando participar desta oração para se encherem da presença de Deus. Né, amor? É sim. Você está linda. Obrigada, você também. Bom dia. Deus é bom. Deus abençoe. É maravilhoso. Beijo no coração dos irmãos e das irmãs. Deposite sua confiança naquele que tudo pode, em Jesus. Só Ele. Só Ele, o Nazareno. Até daqui a pouco.